Foram 5 longos meses sem disputar uma partida oficial. Porém, no sábado, acaba essa história para o Remo. O objetivo da vez é buscar o bicampeonato do Parazão. E como sempre acontece, os azulinos devem contar com o apoio incondicional da torcida, que espera viver bons momentos ao lado do novo elenco do clube. Sabemos da força da torcida do Remo, sabemos que a massa é muito grande, né? É até clichê, mas é o 12º jogador e vai nos ajudar muito dentro de casa. Vai ser um ponto crucial nas nossas vitórias dentro de casa. Para esse 12º jogador, fica a missão de estar na arquibancada do Bainão, faça chuva ou faça sol. Enquanto isso, a galera em campo segue buscando melhorar ainda mais o nível técnico, tático e físico. Chegar na competição já somando os primeiros pontos é sempre bom para afastar qualquer tipo de desconfiança. Eu acho que a equipe toda está boa, tá bem fisicamente e preparado taticamente também. A gente trabalhou bem nessa pré-temporada para dar um melhor resultado nos campeonatos. Dos novos jogadores, alguns ainda não conseguiram mostrar o potencial que tem em campo. É o caso do Pedro Vitor. No primeiro amistoso dos azulinos, ele atuou por 50 minutos, mas apareceu pouco. Na segunda partida, ele sequer foi escalado. Isso aumenta a dúvida se estará no time principal no início da temporada. Eu acho que a disputa está sendo sadia pela titularidade. Sim, que todo jogador deseja jogar, está de titular, mas a disputa pode ter certeza que vai ser saudável. E o melhor que estiver jogando vai ajudar muito ali dentro de campo. A escolha do Marcelo Cabo só vai ser revelada minutos antes da estreia no Parazão. Ou seja, ansiedade em alta entre os torcedores e o próprio elenco. Ansiedade é grande para todo mundo. Eu acho que não tem isso do jogador mais experiente até o mais jovem. Acho que bate sim a ansiedade na estreia, né? Mas o time aí tá bem preparado para fazer uma grande partida.